Fala, galera, eu sou o Fred. Eu sou o Evandro. E a gente vai participar de um quiz de novelas aqui. O objetivo é não estourar o seu Tony. De qual time de futebol carioca tu foi um artilheiro? Flamengo. Isso, Pato. Em qual país a Nina começa o início da novela Vinda Brasil? Argentina. Isso. Quantas pessoas Nazaré empurrou da escada em Senhora do Destino? Não, menos. Três. Isso. Quantos filhos a Maria do Carmo tem em Senhora do Destino? Dois. Mais? Sete. Menos. Cinco. Isso. Eu sabia, sabe? Quem matou Odete Reutemann? A Caça Kiss. Isso. Qual o nome do personagem? Caça Kiss. Cinco ou sete. Jorge? Passa. É, quem interpreta a música de abertura de Vale Tudo? Estão de chorar lá. Não, uma mulher. Oi? Uma mulher. É, Kátia Kiss. Quantos filhos tem o Dave Hoffman? Quatro. Não, três. Menos. Dois. Isso. É. É, qual o nome da porquinha do personagem de Januário, o Cravo e a Rosa? Pepa. Não. Porquinha? É. Rosa. Não. É, passa. Quem escreveu a novela Cravo e a Rosa? Valsir Carrasco. Isso. Toma! Em Laços de Família, em qual país o elenco vai viajar no começo? Grécia. Não. Estados Unidos. Não. Laço de Família? É. Arábia Saudita. Não. Afeganistão? Não. É, Turcomenistão? Não. Vou chutar, muito, tem muito país pra chutar, né? Passa! Qual era o nome da livraria do personagem do Tony Ramos na novela? Livrinhos da Alegria. Não. É, Leblon Livros? É um clássico da literatura o nome da literatura. O Pedro Vaz Caminha. Um clássico da literatura. Vai, seu Tony! Oh, passa! Qual cantora famosa participa da novela Vamp? Passa aqui. Vitória! Não acredito.